Hoje é quarta-feira da segunda semana da Quaresma, dia 20 de março. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Salvai-me, Senhor, pela vossa bondade. Diz o profeta Jeremias: Eles disseram: Vinde e tramemos uma conspiração contra Jeremias, pois não nos faltará a instrução de um sacerdote, nem o conselho de um sábio, nem a palavra de um profeta. Vinde, vamos difamá-lo e não prestemos atenção às suas palavras. Senhor, ouve-me. Escuta o que dizem os meus adversários. É assim que se paga o bem, com o mal? Abriram uma cova para me tirarem a vida. Lembra-te de que me apresentei diante de ti, a fim de interceder por eles e afastar deles a tua cólera. Na leitura, o profeta Jeremias intercede pelos seus adversários, enquanto estes maquinam a sua desgraça. Jeremias sabe que não tem mais ninguém a quem recorrer senão ao Senhor. Na situação de Jeremias, podemos contemplar Jesus na sua paixão. A palavra ensina-me que devo, com confiança, colocar toda a minha vida nas mãos de Deus. Ensina-me ainda que nunca devo pagar o mal com o mal. E convida-me a ter um coração grande para amar e forte para lutar. Livra-me, Senhor, da maldade no meu coração. Livra-me da tentação de falar dos outros, de julgar e condenar pelas aparências, de ficar pelas primeiras impressões. Não permitas que recorra nunca à difamação para salvar a minha pele, condenando inocentes. Dá-nos um coração grande para amar. Dá-nos um coração forte para lutar. Homens novos, criadores da história, construtores da nova humanidade. Homens novos que vivem a existência como o risco de um longo caminhar. Dá-nos um coração grande para amar. Dá-nos um coração forte para lutar. Homens novos lutando em esperança.